Olá, o Estação Cultura está no ar. Hoje, direto da Feira do Livro de Porto Alegre, nós estamos aqui no estande da TVE e FM Cultura em parceria com o Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social aqui na Praça da Alfândega. Hoje eu converso com o escritor argentino Mempo Giardinelli e também com Márcia Cavalcante da ONG Cirandar sobre ações de incentivo à leitura. Tudo bem, Mempo? Bom dia, tudo bem? Tudo bem, Márcia? Bom dia, tudo bem? Ótimo. A gente vai estar falando então sobre um seminário que acontece hoje, isso, né? Isso, hoje nós vamos conversar sobre o seminário internacional que está acontecendo aqui na feira, hoje e amanhã, com muitas programações. Legal! E também nós vamos conversar daqui a pouco com Inês Marocco, ela que é diretora de um espetáculo sobre a vida e a obra do escritor, dramaturgo e poeta Corpo Santo. Por falar em teatro, quem está em outro ponto aqui da Praça da Alfândega é a Patrícia Salvadori, com uma grande atriz da cena brasileira. Tudo bem, Patrícia? Olá, Newton. Grande atriz, né? Grande atriz e escritora. Estou aqui com a Ítala Nandi, que autografou ontem o seu livro O Sonho de Vesta. É um romance, é o primeiro romance dela. Ela tem outros livros. Boa tarde, Ítala. Boa tarde, querida. Tudo bem? Eu quero saber como é que tu reuniu esses elementos, ecologia, o matriarcado, presente, passado, futuro. Como é que foi isso? Porque disso que trata. É resultado de 55 anos de profissão e muita leitura. Aliás, eu quero fazer uma parte. Quero parabenizar os gaúchos. Eu sou gaúcha de Caxias do Sul e essa feira é maravilhosa. Cada ano que passa, em vez dela diminuir, ela cresce. Isso é um orgulho. Por isso, eu moro no Rio de Janeiro, já morei em São Paulo, em diversos outros estados. E por isso que dizem que os gaúchos são os mais inteligentes do Brasil. E é verdade. Está aqui a prova. E o livro? O livro é resultado de todos esses... Eu tenho outros livros que são técnicos, porque eu sou educadora também. E são ligados à área de interpretação, de teatro, TV e cinema. Mas este livro aqui, particularmente, é o primeiro romance. É difícil escrever romance. E ele é resultado de um carinho que eu tenho muito especial pelas mitologias. Então, a mitologia grega, a mitologia romana, a mitologia hinduísta, são mitologias que me interessam muito. E o resultado disso foi neste livro que eu levei 9 anos escrevendo. Porque ele se passa na era do Neolítico, é a história do último matriarcado que existiu. Então eu tive que estudar muito, apesar de ser uma ficção, é um romance futurista no estilo Avatar do filme, é um romance com muitas aventuras, no estilo, muito inspirado pelas Mil e Uma Noites. E com isso eu tive que estudar muito. Não é fácil a gente fazer um romance com tantos personagens. Jesus Cristo, Maria Madalena, Nefertiti, Gilgamesh, Parvati, Ganesha. Enfim, é um livro que fala de ecologia, sim, fala de valores humanos. Porque nós hoje temos direitos humanos. E os direitos humanos, tudo bem. Mas as escolas deveriam ensinar mais valores humanos. São, acredito que mais. Se a gente tem noção do que são os valores humanos, a gente não precisaria dos direitos humanos. E, Ítala, você já está acostumada com a interação com o público, pelo teatro. E ontem, na sessão de autógrafos, enfim, também é uma interação grande. Mas aí, através do livro, como é que foi? Foi lindo, foi emocionante. Ao lado do senador Pedro Simon, que me dava a mão. Eu fiquei emocionada demais. Feliz. Poucas vezes eu me senti assim, tão alegre, tão bem. Foi emocionante. Imagina, ele autografou das 16h às 20h30 da noite. Eu autografei também durante esse tempo, nem me tiraram, porque dizem que tem que ficar só 50 minutos. Fiquei junto e chegava gente e queria comprar o livro. Meu Deus, que alegria. Muito obrigada, gaúchos, muito obrigada. Bom, Ítala, há alguma referência autobiográfica nesse teu livro? Nenhuma. Porque é só muita fantasia, muitos sonhos.
tem uma história que liga a todos esses sonhos, que é a história desse local, desse matriarcado que se chama Talcad, e tem uma história essa cidade, essa vila, esse local, e tem os sonhos que elas fazem, porque elas fazem sonhos visionários. Então elas sonham com o futuro, com o passado. Tem muita coisa linda no livro. Eu escrevi com muita alegria. E a minha intenção é deixar... E as pessoas que leem dizem isso. Eu fiquei muito feliz em ler esse livro. Onde é Talcad? Eu quero ir para lá. Obrigada, Ítala. Eu que agradeço. Newton, é contigo. Olha que bacana a presença de Ítala Nandi aqui na Feira do Livro. E além da feira, outras atividades estão acontecendo no estado e também aqui em Porto Alegre. Agora a gente vai falar de artes visuais, porque painéis que fazem um apanhado poético sobre a moda serrana no fim do século XIX estão em cartaz na Galeria Mascate. Confira. Em 800, da gaúcha Rita Gil, traz uma composição fotográfica entre imagens e correspondências guardadas por gerações. A família dela foi guardando desde cartas a fotos e tal, as antigas caixas, né? Aquelas caixas, tipo caixas de fotografia, que muita gente conserva esse costume. Foi interessante perceber que muitas dessas informações que constam nas cartas, trocadas pelos familiares, de tias avós que vieram para a região de Porto Alegre aqui e mandavam informações para o pessoal dos campos de cima da serra, tinham muitas informações não só de costumes, mas de modismos também, que nos chamaram muito a atenção, como tipos de corte de cabelo, casacos que eram usados. Elas trocavam essas informações, a escassez do papel. Então, eu diria que não é um relato, não é uma exposição, um trabalho de uma historiadora, mas sim de uma artista plástica que fez um trabalho de resgate, né, de história, assim, dos seus familiares, e utilizando da pintura, porque ela pinta, né, com tinta acrílica. Então, ela fez essas impressões de colagens das fotos com as cartas e tal, e trabalhou sobre esse material. Essa ansiedade que, às vezes, a gente até percebe nos textos das cartas, a ansiedade que ficavam na espera, assim, pelos mascates, segundo a Rita, também muito por parte das mulheres, assim, no campo, pela chegada de produtos e itens, assim, de quem estava em regiões mais isoladas, né? E foi interessante também porque a gente também tem, né, muitos familiares, às vezes, têm materiais, a gente percebe que são coisas únicas, porque são nossas, né, as fotos, os registros, mas existe uma certa ordem tipo, estilo específico na maneira como eram feitos os retratos, né, todo mundo muito sério, muito compenetrado, assim, uma fotografia era praticamente uma solenidade familiar. Um olhar aos objetos do passado convida a reflexão sobre as roupas e os costumes trazidos pelos mascates e esperados pelas mulheres que viviam no campo. Alguns dos trabalhos são viúvas da família, e a gente foi buscando e pesquisando e estudando junto também no processo curatorial, assim, e muito interessante a presença do luto, né? As fases do luto, porque as famílias às vezes não chegavam a sair de um luto e acabava morrendo outra pessoa da família e já emendava um luto no outro, né? Então existia essa sistemática do luto desde o tempo da Rainha Vitória. É curioso porque ela tem também desde sapatos, né? A gente olha assim os sapatos que, segundo ela, eram feitos na Bahia e trazidos pelos mascates numa fábrica na Bahia. Então a gente percebe esse movimento transacional, assim, entre os estados também, que é uma coisa que parece ser mais recente, mas já é de um longo tempo, né?
Estamos de volta direto da Praça da Alfândega, da Feira do Livro de Porto Alegre, aqui no estande da TVE e FM Cultura, em parceria com o Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social. E eu converso agora com o escritor argentino, ele que é o Mempo Giardinelli, que também está participando de um seminário, O Papel da Leitura no Desenvolvimento da Sociedade, dentro da programação da Feira do Livro. Também está aqui Márcia Cavalcante, da ONG Cirandar. Tudo bem, Mempo? Tudo bem, Milton. É um prazer voltar aqui à Praça da Alfândega. Esta é a terceira ou quarta vez que visito esta feira. É uma maravilha. Vamos começar falando sobre o seu duplo papel, né? De escritor e também de produtor cultural. Como é que você se divide, sim, nessas duas atividades? Duas e quase três, porque também sou homem de cinema. A parte mais importante da minha vida sempre é a literatura. Eu comecei como romancista, contista. Eu tenho muitos livros na Argentina, em muitos países, muitas línguas. Em Brasil, eu comecei aqui em Brasil, em Porto Alegre. Meus primeiros editores foram de Porto Alegre, na casa LPM, que é uma casa muito importante. Eu tenho agora livros em diferentes casas editoras do Brasil. E a outra parte da minha vida é a promoção da leitura. Isso porque minha mãe era uma cultora da biblioteca, e minha irmã também. Minha irmã fundou a primeira biblioteca municipal de minha cidade, no norte da Argentina, no nordeste da Argentina, no Chaco. Acho que minha vida é uma vida de escritura e de leitura, mas não pode escrever se não lê primeiro. O primeiro é o leitor. Após pode ser o poeta, o romancista, o contista. Bom, eu caminho as duas ruas. Márcio, no caso, o Mempo está participando de um seminário que está acontecendo hoje e amanhã aqui em Porto Alegre, aqui dentro da programação da Feira do Livro. Que seminário é este? Bom, o seminário, Newton, é um seminário que está na sua terceira edição, né? E ele é uma promoção de diferentes organizações da Câmara Rio-Grandense do Livro, da Aliança Francesa, do Instituto Goethe, da Rede de Bibliotecas Comunitárias, Sistema Estadual de Bibliotecas. Então, um conjunto de organizações que já promoviam ações na feira e que se reúnem para reunir, né? Se encontram novamente para reunir, então, especialistas falando do papel da leitura e das bibliotecas comunitárias públicas e escolares. Além do Mempo, né, que é essa preciosidade, a gente percebe aqui na fala dele, né, em toda a sua obra, muito talento e muita militância pela leitura, nós vamos receber também, né, amanhã pela manhã, o Denis Merklin, que é um sociólogo francês, que vai estar falando também do trabalho, né, desenvolvido nas comunidades de democratização do acesso ao livro. Hoje à noite a gente tem o pessoal que vem, né, a Simone e a Fátima, que vem de São Paulo e do Rio de Janeiro, contando as experiências das bibliotecas escolares dessas cidades. Amanhã, tardinha, a gente tem também um trabalho muito bonito, compartilhando as experiências do Ministério da Cultura, então, que se tem feito no Brasil, né? Então, a programação está muito especial e a gente está esperando todo mundo. Mempo, no caso, na sua cidade, como vocês desenvolvem essas ações de incentivo à leitura? É uma região muito pobre, não é? Os incentivos podem ser de muitas maneiras. Hoje eu sinto muito honrado por esse convite da Cirandar, que é uma ONG muito, muito reconhecida aqui. Minha ONG no Chaco argentino, trabalhamos no mesmo sentido. Agora, a promoção da leitura para fazer que as sociedades leiam. As gente sempre acredita que é um problema das crianças. Todo mundo diz, as crianças têm que ler, tem que darmos leitura para as crianças. Mas a leitura não é um problema das crianças. É um problema. A leitura é um problema das gentes maiores. É um problema dos pais, das mães, dos mestres. Isso é o problema. As crianças podem ler muito facilmente. Eu sei como fazer ler as crianças. Fácil, rápido, veloz, bem. O problema são as grandes. O problema são os profissionais que foram à universidade e após não abrem mais
um livro na vida. Isso é o problema. Porque as crianças sempre fazem o que vêm fazer as grandes. Se um rapaz, se um rapaz vê que a mãe ou o pai lê, vem lendo, o rapaz vai ler. O menino. Se vê que o pai e a mãe façam outras coisas, a criança vai fazer outras coisas. Mempo, Márcia, muito obrigado pela participação de vocês aqui na Estação Cultura. Lembrando então que o seminário O Papel da Leitura no Desenvolvimento da Sociedade acontece hoje e amanhã, Teatro Dante Baroni, Assembleia Legislativa. Que horas, Márcia? Hoje, a partir das 18 horas, inscrições ainda abertas. Estamos esperando todos. Esperamos que venha. Muito obrigado. Patrícia, é com você. Newton, eu conversei ontem com a atriz e compositora Júlia Medeiros. Ela é mineira e do grupo Ponto de Partida, que vai apresentar o espetáculo Presente de Vô amanhã e domingo no Teatro São Pedro. Ela reiterou que o espetáculo é para todas as idades. Então, vamos conferir. Da geleia real, não me vai errar a mão. O Presente de Vô traz o sentimento da história de vô, que é o resgate da memória não só cultural que a gente faz com as músicas, mas de uma memória afetiva. Uma memória que quando a gente escuta aquela cantiga que a gente ouvia quando criança, passa um filme na cabeça da gente, né? Que quando a gente escuta a história do João e Maria, você tá interessado naquela história, mas você está interessado, na verdade, naquele momento que você viveu ali atrás e que foi muito importante para a sua formação. O Presente de Vô é um espetáculo, antes de tudo, muito emocionante e sensível, né? Ele é um musical grandioso, que tem 50 artistas em cena, uma banda ao vivo, mas ele é bastante delicado e bastante amoroso também. As lembranças são tema do espetáculo de teatro musical Presente de Vô, do grupo Ponto de Partida e o coro Meninos de Araçuaí. A história se passa no país secreto, onde moram os meninos. Lá, as vidas dos personagens se cruzam de forma divertida, com elementos de infância. É uma história super divertida e, ao mesmo tempo, delicada também e muito fantasiosa. É para a imaginação voar alto. O Presente de Vô é para isso, para você deixar a fantasia tomar conta de você. O espetáculo, ele mistura essas quatro histórias para formar uma quinta obra, que é a mistura dessas quatro. A relação deles, o nó, né, que amarra essas histórias todas, é a oficina do Cambeva. O Cambeva é um restaurador de lembranças, que tem uma oficina super maluca. E esses outros núcleos, todos eles em algum momento precisam ir lá no Cambeva para restaurar uma lembrança, ou restaurar um sonho, ou recuperar a memória. Então ele é o nó, a oficina do Cambeva é o nó que amarra essas pontas. O espetáculo para todas as idades mescla cirandas guaranis, cantigas africanas e clássicos da música brasileira. Ele tem um repertório musical super rico, né? A gente fez uma pesquisa de música brasileira que remonta a quatro gerações da nossa música, começando por uma primeira geração ancestral com música portuguesa, indígena e africana, com músicas que as crianças do Brasil não conhecem, né? Apesar de a música indígena ser música brasileira, uma segunda geração com música do Vale do Jequitinhonha. A gente foi até a casa dos avós dos meninos de Araçuaí para saber quais eram as músicas que eles cantavam quando eram pequenos. Os meninos participaram dessa pesquisa junto com a gente nas comunidades quilombolas. Então são cantigas, batuques, músicas super bonitas do Vale. Uma terceira geração com música dos avós da música brasileira atual, que são Tom Jobim, Chico Buarque, Caetano Veloso, Milton Nascimento, Gilberto Gil. E uma quarta geração de música, de composições originais, contemporâneas, feitas pelos atores, alguns atores como eu, somos compositores, especialmente para aquela história. O Presente de Vô, ele faz esse movimento, né? Ele te puxa lá para trás para a lembrança, para o resgate das suas raízes todas, mas ele te projeta também para os sonhos, para a asa, para imaginar, que eu acho que é o papel do homem mesmo, de fato, né? Não é só levantar, comer, dormir, tomar banho.
é transcender mesmo, né? É sonhar para além de tudo e idealizar essa realidade que a gente tem de uma forma mais criativa e mais humana nessa essência que a gente tem e esse poder de criar e de reinventar o mundo de novo. Continuamos falando de artes cênicas, o espetáculo Santo Corpo, ou Louco da Província, volta a cartaz uma curta temporada no Centro Histórico Cultural da Santa Casa. Eu converso agora com a diretora Inês Marocco e também com a atriz Jussara Gaspar. Tudo bem? Prazer em receber vocês aqui. Prazer é todo nosso. Inês, vamos falar sobre essa pesquisa, sobre o Corpo Santo, dramaturgo, poeta, escritor, que tem uma importância muito grande na literatura e no teatro mundial, a gente pode dizer assim. Ele, na realidade, né, existem vários estudos sobre a obra do Corpo Santo, designando ele como alguém do teatro absurdo ou surrealista, né? Mas, na realidade, eu cheguei à conclusão que ele é um bufão. Eu acho que ele é inclassificável. E de que maneira, então, vocês fizeram esse roteiro que conta a vida e a obra do Corpo Santo? Foi um trabalho de laboratório. Sim, isso é uma coisa que é muito interessante, né, que a gente tem esse privilégio, estando dentro da universidade, de conseguir fazer esse tipo de trabalho, né, com 10 meses, 12 meses de trabalho. Foi muito intenso o processo, foi muito intenso, muito rico, muito complexo, né? A gente ficou muito emocionado, né, de vasculhar a vida desse cara, né? E resgatar também, passear pela Porto Alegre, se dar conta, assim, de uma Porto Alegre... como é que eu vou explicar? É uma memória de um passado que não nos pertenceu, né? Então... A gente caminhando nas ruas, fazendo o trajeto do romance, assim, visualizando, vislumbrando, né, essa época, foi uma coisa muito forte, muito, muito, muito interessante. Jussara, que aspectos da vida do Corpo Santo estão presentes no espetáculo? Você que também participou desse grupo de atores que foi responsável pela dramaturgia. A gente mostra o que é esse mesmo humano, né, vivendo essa coisa, essa reviravolta que deu na vida dele de um super respeitado homem, mestre escola, educou muitas personalidades da Porto Alegre daquela época, né? Ele também como escritor, como alguma uma ou outra coisa dos sonhos que ele tinha, né? Enfim, porque ele realmente era um cara excêntrico, né? Mas a gente acredita que entre excentricidade e loucura tem uma boa distância a ser percorrida, né? Inês, a gente falou sobre o laboratório de criação do texto, da dramaturgia, mas com relação à encenação, né? Quais são as propostas desse espetáculo? Olha, assim, ó, bom, eu não falei da dramaturgia, que na real a gente fez, a gente usou fragmentos de peças, né? Não fizemos sobre uma peça, né? A partir de uma peça de teatro. O que a gente concluiu que era muito importante, como nós descobrimos que ele não era louco, a gente achou que era muito interessante, muito importante que o público espectador entendesse isso, que ele não era louco, ele só nasceu num lugar e na época errada, né? E que talvez por isso a obra dele é tão incompreendida, é tão difícil, né? E também um outro fator que torna a obra difícil é o fato de ele nunca ter conseguido polir essa obra. Ele nunca colocou em cena. Então as peças, 100 anos depois só, que foram encenadas. Né? E isso é outra coisa. Em relação ao laboratório, a gente queria criar esse universo da Porto Alegre, do final do século XIX, para mostrar... esse contraponto, né? O quão era difícil viver nessa época, né? Tão moralista, tão conservadora e tão... Porto Alegre era o centro, se constituía no centro, hoje é o centro histórico, e os 20 mil habitantes eram, na sua maioria, ruralistas, né? Agricultores e tal.
Então imagina um cara com aquela cabeça vivendo nessa, no meio dessa gente. Claro, não, só podia ser considerado louco, né? Então a gente partiu dessa ideia de que a gente queria contar, provar que ele não era louco, né? Então a gente pegou o romance do Assis Brasil, que é uma maravilha, né? O Cães da Província, que conta a história dele, ficcionalizada, claro, mas muito, muito, muito baseada em fatos reais, assim, e nas peças, baseado nas peças. E colocamos fragmentos das peças e da enciclopédia dele, né? Inês, Jussara, muito obrigado pela participação. Obrigada, de gente, vocês aqui bem. Na Estação Cultura. Lembrando então que a peça Santo Corpo ou Louco da Província vai até o dia 16 de novembro, de quinta a domingo, 8 horas da noite, no Centro Histórico Cultural da Santa Casa, na Avenida Independência, 75, o Estação Cultura, esse especial da Feira do Livro de Porto Alegre, fica por aqui. E a gente se vê na próxima semana, segunda-feira, direto lá dos nossos estúdios no Morro Santa Teresa. Tchau e até a próxima edição. Olhos, porque provavelmente ela não está de acordo com o seu desenvolvimento.